Objective construct has just been neutralized. Lost control of objective Charlie. Helicopter.
你保护这个目标。Acho que é outro curso pro outro lado. Um magrinho lá.发现了敌军直升机。
敌军直升机。是的，我发现了敌军直升飞机。Quer ver acabar a luz e eu não vou nem jogar? Quer ver acabar a luz e eu não vou nem jogar? Objective Alpha. 是的，我发现了敌军坦克。
Active waypoint to the hostile soldier!